Oi, gente, tudo bom com vocês? Mais um episódio de favoritos do ano aqui neste canal Herosca 2020. E no episódio de hoje temos a categoria de co-wash. Quais foram os melhores co-wash desse ano? Sempre que eu falo de co-wash, a galera me pergunta: ué, Tamiris, você não segue low pool agora? Sigo, gente, porém eu sempre dou prioridade para o no pool. Então, na minha rotina, eu não uso silicones insolúveis com frequência e eu só costumo usar shampoo low para testar ou para quando eu preciso utilizar depois de algum produto com silicone insolúvel que eu testei aqui para vocês. Então a minha rotina majoritariamente é no pool, então eu faço co-wash com muita frequência. É a rotina que melhor funciona para mim, tá? Eu só faço low hoje porque eu preciso abranger uma quantidade maior de produtos até para opções de trabalhos e etc. Aqui para o canal e para as outras redes sociais, tá bom? Então vamos lá para o nosso top co-washes desse ano e mais um Herosca. Lembrando que no final desse vídeo vão ter as opções que vocês votaram aqui no canal. Se você não tá entendendo nada, volta lá no vídeo de top shampoos que eu expliquei melhor como que funcionou essa dinâmica de votação popular. Começando pelo meu top 5 co-wash do ano, o co-wash Sensitine Dai Noir, o creme de limpeza Sensitine Dai Noir. É um creme de limpeza muito maravilhoso, ele limpa com suavidade, mas faz uma limpezinha um pouco melhor, principalmente para você que tem tendência a caspa, dermatite seborreica e gosta de fazer co-wash, se adapta bem ao co-wash. Ele é uma ótima opção para couros cabeludos que são mais sensíveis. Ele tem anfótero na composição e outros agentes de limpeza nobres que trazem essa suavidade e essa gentileza na hora de limpar. Fica a ressalva para a galera que tem o cabelo colorido e descolorido ou que tem o cabelo muito poroso. Ele não funciona super bem com a maioria desses tipos de cabelo. No meu funciona, mas no da Rebeca, por exemplo, não funciona bem, talvez por conta da própria descoloração. Então fiquem de olho. Em quarto lugar, temos um baratinho condicionador Suave Detox. O Suave, ele não é um co-wash propriamente dito, né? Ele veio para Suave, a versão Detox, como um condicionador, mas por ele ser mais fluido, mais hidratante, eu gosto muito dele na função de co-wash, na função de limpeza. Ele é muito maravilhoso, limpa com muita gentileza enquanto condiciona. Essa limpeza é por carreamento, então precisa fazer uma massagem muito boa para ele funcionar, mas funciona, gente. Para quem tem couro cabeludo seco, tendência ao ressecamento, é uma ótima opção para você usar no seu dia a dia, intercalado de repente com um outro co-wash com anfótero ou com um shampoo low pool, tá bom? Em terceiro lugar, eu tenho aqui um novo que eu testei há pouco tempo. Ele não é tão novo assim, mas eu testei há pouco tempo, que foi o co-wash Crespo Power da Apps. Essa linha Crespo Power me surpreendeu muito positivamente. Vocês ainda vão ver outros produtos da linha aqui, inclusive vocês já viram ontem, né, na categoria de condicionador, o condicionador acidificante por aqui. É um co-wash muito bom para quem tem couro cabeludo oleoso. Ele é mais gentil que o Sensitine da Inoar, mas ao mesmo tempo ele não entrega oleosidade, ele não entrega aquele toque encebado depois que você enxágua. Então ele é muito bom para quem tem essa oleosidade mais exacerbada. Ah, e ele também tem anfótero na composição, tá? Então, para quem gosta do agente de limpeza, ele está presente nesse co-wash. Em segundo lugar, a gente tem o Lama Negra da Scala, que também não é um co-wash, é uma máscara de quilão, mas eu amo a Lama Negra para fazer co-wash, né? Ela tem ali alguns poucos ativos que ajudam no carreamento da sujeira. Ela faz uma limpeza muito gentil e suave com o couro cabeludo, então eu gosto demais desse produto. Lembrando que ela não tem anfótero na composição, não tem. Ela tem argila, se eu não me engano, e carvão ativado que limpa por adsorção, então é uma limpeza diferente.
E eu gosto muito dela quando eu quero fazer um co-wash sem anfótero para ressecar zero o meu cabelo. E por fim, no nosso top 1 aqui dessa listinha, o Hope da Bella. Vocês acharam que eu ia falar do Amor Crescido da Niata, né, gente? O Amor Crescido, ele sempre vai estar no meu coração. Ele é um dos melhores co-washes que eu já testei. Mas esse ano, esses daqui se saíram melhor no quesito utilização, frequência de utilização. Eu usei pouquíssimo o Amor Crescido esse ano. E surpresa, né? Eles me surpreenderam. Então, o Hope da Bella, ele chega fazendo um equilíbrio de tudo isso que eu falei aqui pra vocês. Ele é gentil, condicionante, faz uma limpeza assim muito gostosinha no couro cabeludo, não é oleoso, mas também não resseca, tem agente de limpeza, mas parece que não tem, então assim, ele é fantástico, ele é muito suave, ele deixa uma limpeza muito gostosa no couro cabeludo e tem um rendimento maravilhoso, na minha opinião. Ele é bem denso, bem grosso, e aí quando você aplica, ele espalha muito bem, ele não fica concentrado, paçocado, e com pouca quantidade você consegue fazer uma excelente limpeza. Então acho que é um investimento maravilhoso. Eu amei demais o co-wash Hope da Bella, gente, muito, muito, muito maravilhoso. E aí nós vamos agora para o top 3 de vocês, né? O co-wash que vocês mais votaram aqui na nossa listinha. Tiveram 6 opções de co-wash na listinha. E o primeiro foi o co-wash Comigo Ninguém Pode, da Lola. O segundo, o No Bubble, da Soul Power. O terceiro, a Máscara de Tangerina e Gengibre, da Scala. Vocês são muito parecidas comigo, né? Que vocês gostam de uma escala para fazer co-wash. Eu adoro também. Natura Lumina Condicionador Lavante. O Sensitine da Inoar. E a máscara Lama Negra da Scala. E com 24,2% dos votos em primeiro lugar, está o Comigo Ninguém Pode, da Lola. Gente, eu fiquei muito surpresa com essa votação. O Comigo Ninguém Pode foi, acho que, o co-wash que teve muito voto. Ele teve, tipo assim, muito, muito voto mesmo. E é um co-wash que eu quase não vejo as pessoas falando. Eu mesma adoro ele, mas não vejo muita gente falando sobre ele nos vídeos ou na internet e tudo mais. E eu me surpreendi bastante quando eu vi esse co-wash na nossa listinha, viu? E ganhou o top 1 aqui das votações. Em segundo lugar, tá a máscara de tangerina e gengibre da Scala. E eu devo concordar, é realmente muito maravilhosa, gente. Ela é incrível, uma máscara e tanto pra você fazer co-wash. Eu gosto dela muito pra finalizar também. Inclusive, eu usei a máscara de tangerina e gengibre pra finalizar o meu cabelo no Hair Oscar 2019, gente. Eu vou deixar o link do Hair Oscar aqui pra vocês, e ela me deu muito volume. Meu cabelo tava enorme na época, né? Eu amei demais. E em terceiro lugar, o No Bubble da Soul Power, né? Eu acho que ganharam aqui os co-washes mais acessíveis. Co-wash não é um produto fácil da gente encontrar, né? Normalmente as marcas não trabalham com co-wash, e acho que trabalham, a gente só consegue online. Então essas opções realmente são as opções que eu vejo como as mais fáceis aqui no meio de encontrar. E eu concordo muito com vocês, são produtos incríveis, são produtos que já estiveram nos meus favoritos várias vezes aqui no canal. Então a votação popular elegeu aí essas 3 opções de co-washes extras para vocês testarem, além dos que eu tô indicando. O legal, gente, a minha ideia de colocar também a votação de vocês foi justamente essa: a gente poder ter mais opções de produtos, principalmente nessas categorias que a gente acha mais difícil, mais complicado encontrar produtos liberados, tá bom? E é isso, gente. Amanhã eu volto com mais uma categoria aqui pra vocês. Amanhã a categoria vai ser de máscaras de tratamento, vai ser um top 10, então tá prometendo. Não esquece, a gente se encontra às 18 horas no Hair Oscar 2020. Um beijo e até amanhã. Tchau!